Olá, meus queridos renderistas. Que tal como estão vocês? Em este vídeo, vou mostrar as configurações que temos aqui em v Configurações que necessitamos conhecer para solucionar diferentes problemas em um render. Então, se, se estás trabalhando, se estás aprendendo a renderizar, é necessário que conheça estas configurações. Eu sou Robson Jacobson e ensino a pessoas a criar renders realistas desde zero. Se ainda não está inscrito a este canal, subscreva-te agora. para no perder ninguno de los tutoriales que publico aquí. Vale, vamos a ver estas configuraciones que están aquí en el render. Mira, en el, en el ViewRay para SketchUp. Si entramos en el Asset Editor, en los botones que tenemos aquí arriba, materiales, iluminación, en fin, todo eso, tenemos uno que es lo, el de configuraciones, que es el que nos interesa ver ahora mismo. Dentro de estas configuraciones, uh, está en primer lugar el motor de render. Então, aqui é donde nós escorremos que motor de render vamos a utilizar em nossos eh, projetos. Para nossos projetos, pode ser el procesador, o processador ou pode ser a tarjeta gráfica. Esta opção de CUDA que temos aqui nos sirve para tarjetas gráficas, gráficas que não são RTX e, además, nos permite, uh, aqui em CUDA, selecionar duas coisas à vez o processador e a tarjeta gráfica para ser o que seria uma renderização híbrida. Então, basicamente, é aqui donde nós outros escorremos que vamos a utilizar para renderizar el, el procesador o processador ou a tarjeta gráfica. Em segundo lugar, temos esta opção de progressive. Aqui vamos escolher o modo de renderização, que pode ser entre interactive, progressive ou renderização por buckets. Eu estou com VRay 6, portanto não aparece eh, Interactive, Mas se estás com VRay 5, aqui arriba cima vai aparecer Interactive. Já sabes, são diferentes, as diferentes formas de renderizar que temos aqui no render, ou modos de renderização. Esta opção de qualidade que aparece aqui é o que determina que qualidade vai ter o nosso render. Por defecto vem em Medium, mas para, por exemplo, a fase de quando estamos provando materiais e iluminação podemos pôr em Low. que es exactamente, es perfectamente, eh, o sea, es, la calidad es suficiente para hacer eh, pruebas, pruebas, ¿vale? Y cuando para el render final solemos poner aquí, por ejemplo, en medium plus. Cuanto más alto es la calidad, más nitidez, más definición va a tener nuestro render. Pero por defecto, por, por defecto no, por, normalmente yo trabajo en medium plus o medium más, ¿vale? Ademais, aqui, aún na configuração do motor de render, temos a opção de Denoiser. Denoiser é a ferramenta que elimina o ruído de los renders e lo podemos habilitar desde aqui. Dentro de Denoiser, podemos escolher o Denoiser de ViewRay -Hey, ou o Denoiser de, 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 de nuestro processador NVIDIA. Vale? Então, se estás claro com o Intel, também está a opção de Intel. Puedes escoger estas duas opções aqui de abaixo, dependendo do processador que tengas. Por exemplo, o meu é NVIDIA. Isso é muito bom para a fase de provas. Por exemplo, eu pongo aqui as atualizações rápidas e ao renderizar rapidamente me limpa a cena para ver como está. Pero para para um render final utilizo o denoiser de V-Ray. Então, já está explicada a parte do motor de render. A segunda coisa que temos que configurar em nosso render é a câmera. Então, temos a câmera estándar, a câmera normal que vem por efeito e podemos selecionar também uma câmera esférica ou uma câmera câmera de para realidade eh, virtual não de cubemap então se vamos criar por exemplo um render para ver nas gafas virtuais teremos que elegir as demais opções a segunda ou a terceira, mas para um render normal temos por aqui a primeira opção também podemos criar um render normal para para que se veja nestas gafas para que veja um em cada um dos olhos as gafas mais sencillas não estereoscópicas creo que é assim que se chama então eh, selecionamos esta opção e o render vai salir dos renders, iguales, um de cada lado. En el apartado de cámara, temos também a parte de exposição, que já hemos explicado tantas vezes em los vídeos como se configura a exposição. O balance, eh, el white balance, que podemos poner em automático, pero não recomendo. Recomendo cambiar o white balance solo em postproducción, pero Mas está, igual que a exposição, podemos poner automática pero não me gusta me gusta configurar manualmente para que todas as imagens posteriores de de outros por exemplo se estou trabalhando em um, um render de interior e tenho várias uh, várias instâncias não o salão a cocina o baño pois eu quero configurar manualmente uh, a exposição para que saia igual em todas as imagens Isso é o que quero não eu tenho a opção de poner de forma automática que mais temos aqui temos abaixo ah, dele todo aquele campo de profundidade que profundidade de campo que é esse desenfoque que podemos habilitar e aqui podemos clicar em algum lado já explicado tenho vídeos gente, em canal aqui no canal do YouTube explicando basicamente todo isso que estou dizendo por exemplo temos um vídeo sobre eh, campo profundidade de campo e explico todo isso em detalhe como funciona vale temos também aqui dentro da câmera os efeitos que é o efeito de vinhetado e também a correção de las verticales. Sinceramente, o vinhetado sempre prefiro fazer em pós produção em Photoshop. Eu creo que é mais preciso, aí, aí podemos ajustar o que queramos. Aqui é muito, muito limitado esta questão. E então eu não lo hago, mas puedes hacerlo para provar se quieres E además, a correção, aqui está, de las verticales. De la lente, não? En las verticales, eu prefiro hacerlo quando hago las escenas. Aqui em escenas, não? Vou aqui em cámara e normalmente pongo aqui eh, perspectiva de dois pontos e já corrijo las verticales. Eh, corrijo para não tener que tocar aqui n'esta apartado. apartado, mas se pode hacer por aqui também. Vale, é uma opção. Que más, Que mais tenemos aqui? Bom, bueno, isso seria todo em cámara, não? Sim, sí, seria todo em en cámara. En la salida del render. De las coisas que, que nós um, podemos fazer, por certo, antes de seguir aqui falando de, las, de las configurações, já que estamos falando de, de renderização e tudo isso, tenho uma invitação para fazer que te vai gostar, seguro que te vai gostar. Vou realizar um evento online, um evento gratuito sobre renderização fotorrealista e o único que tens que fazer é entrar no en link que está aqui na descrição do vídeo, O primeiro link e fazer tu inscrição. Então serão quatro classes, em en donde ensinarei minha metodologia de renderizado passo a passo desde o princípio. E quando você terminar as quatro classes, já sabrás fazer um render realista de princípio ao fim, vale? El link está aqui no vídeo. Só tens que inscrever te gratuitamente. Aproveito para recomendar-te que atives as notificações aqui do canal do YouTube para que Cada vez que sair um novo vídeo, YouTube te avise e também para que formes parte aqui de la comunidade Jacobson 3D, vale? Perfeito, vamos seguir com nossas configurações, não? Né? Em nossa do render, se habilitamos o Save Frame, já sabes, mira, o que passa? Há umas franjas negras por este lateral, significa que todo o que estiver entre as franjas é o que se vai ver em la renderização. Em seguida, vou desabilitar isso, mas em seguida podemos eh, estabelecer aqui a resolução de nossa imagem, o tamanho não da imagem, em pixels. Podemos poner aqui os valores e definir também o formato da imagem. Viene, por defeito, vem assim, formato alargado para monitores, mas podemos poner em formato quadrado. Claro, aí que habilitar esse frame para ver isso eh, cambiando. Mira, podemos cambiar em tamanhos Pictures, há vários aqui que já vêm configurados também podemos fazê-lo, por exemplo, em Match Viewport para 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 renderizar o que se está vendo em Viewport e também podemos acelerar de forma customizada a nosso gosto, vale? Vou poner isso aqui, o que venia por defeito. Ok. Uh, Além dessas configurações de salida podemos des podemos o programa que cada vez que termina de renderizar guarde a imagem em algum lugar. Então, podemos guardar em Save Frame, em Save Image. Para guardar la imagen, De decimos aquí una, un lugar para guardar, yo que, sé, yo que sé, mi escritorio, por ejemplo. Vale. Eh, decimos que hay que guardar el formato que queramos, por ejemplo, en PNG. Eh, algunas opciones para la imagen, tamaño, por ejemplo, la profundidad puede ser 8 o 16 bits, incluir o no el canal alfa, en fin. Eh, poner separado, separado alfa, en fin. Y además. Há uma opção aqui em ViewRay 6 que é o Resumeable Rendering. O que significa isso? Quando habilito esta opção, uh, quando estiver renderizando e necessite parar a renderização, posso parar o render, pausar o render e voltar a retomá-lo mais tarde. Então isso é muito útil e só está presente em ViewRay 6. As versões anteriores não está presente. Vale, isso é muito interessante. O que mais temos aqui? O apartado de animação. Não vou falar sobre animação, mas aqui é onde se, ha, se habilita. Já haré um vídeo explicando como se hace uma animação aqui em ViewRay 6, que por certo agora está mais optimizado para ser animações por frames. Já veremos isso mais adelante, mas é aqui onde hacemos as animações. Environment. Este apartado de environment é onde controlamos basicamente eh, os colores do cielo. Uh, a intensidade da luz do céu, da iluminação global, é aqui onde nós configuramos isso, o background, que é o céu, e a iluminação global, aqui é onde solemos configurar. Quando estamos trabalhando com HDRI, solemos desabilitar tudo isso pero quando estamos trabalhando com a luz do sol é obrigatório tenerlo lo habilitado e aqui podemos controlar várias coisas. Incluso quando vamos fazer um render noturno, temos que tocar neste apartado, reduzir aqui o tamanho, por exemplo, não o tamanho, a intensidade da luz do cielo Pois é justo aqui no environment onde nós outros lo ajustamos, vale? Que mais temos aqui? Material Override. Já hablado tanto sobre Material Override, pero para os que não sabem, Material Override quando lo habilito, substitui Todos os materiais de la escena por um color gris, claro. Isso só se vê em renderização. Vou no aqui a renderizar a ver, a ver se aparece. Mira, aí está. Mira, se vê todo gris, todo gris por aqui. Está pequenito porque temos aqui um render pequeno. Mira, todo gris. Isso porque he habilitado o material Override. Então, substitui todos os materiais de la escena por este color. Para terminar por este lateral, temos o swarm que aparece aqui que é basicamente em da tradução, não? Né? Que é o que faz isso? Quando habilitamos este el, el Swarm, para que serve, né? Em primeiro lugar? Imagina até que trabalhas em uma empresa, uma oficina, tienes uma oficina, ou o que seja que tiene várias máquinas, três, quatro, cinco ordenadores e esses têm o ViewRay instalado, programa instalado, estão abertos. Então, se estão na mesma rede, eu posso utilizar este Swarm, vale, e configurá-lo para que pode à hora de renderizar enviar para todos os processadores que estão em la rede. Isso cada vez se utiliza menos porque utilizamos mais bem uh, renderizado em na nuvem, pero aí está, se tens um servidor próprio este é o lugar onde podes configurar o próprio servidor. Bem, há pouco material sobre isso na rede. Na verdade é que se buscas swarm me vais a ver que há pouquíssima informação, porque muito poucas pessoas pessoas utilizam isso. Vale. Pero aí está a opção. Vamos passar aqui a aos demais parâmetros que temos por este, por este lateral. Eso, este vídeo, como eu disse ao princípio, é um pouco técnico, incluso tedioso, mas se si estás aprendendo a renderizar é necessário que sepas para que sirve cada uma destas de coisas. Vamos aos parâmetros de render. Mira, mira o que está por aqui. Ai, madre mía, tem muitas coisas abertas aqui. Eh, aqui nos parâmetros de render, mira, podemos controlar a qualidade de nosso render, ou seja, a quantidade de ruído que vai ter na nossa cena. La controlamos por aqui. Podemos controlar o tamanho, por exemplo, de los buckets, os quadraditos esses que passam quando estão renderizando, ou se si está em progressivo. Podemos controlar o tempo máximo que vai estar el progressive. Viene por defeito em 5. pode dizer, mira, quero que o render termine em 10 minutos. Então, o programa vai fazer o que pode em 10 minutos para sacar um melhor render. Aí está. Então, aqui controlamos a qualidade E aqui abajo controlamos a resolução, ou seja, a definição do render. Quanto mais alto este valor, por exemplo, 64, máximo é 100 o que podemos utilizar, né? Não aí você pode utilizar mais. Eu pensei que era máximo 100, mira, é a primeira vez que eu vi. Porque claro, quando ponemos aqui em qualidade máxima me dá 100, mas você pode poner mais. Quanto mais pongo neste este valor, mais nítido vai ser meu render. O que passa é que quanto mais alto, quanto mais subdivisões essa hago, muito mais tempo de renderizado. Por exemplo, por defeito, me ver quanto venia, defeitos vêm em 20. Se si pongo 40, o render já duplica o tempo de renderizado, mas me vai dar uma imagem muito mais nítida. Vale? Por aqui, esta, essas configurações que vês aqui tem a ver com a qualidade do render. Incluso o shading rate tem a ver com a qualidade, por exemplo, do serrilhado. Quando quando vemos um render que as pontitas se veem como uns pequenos dentitos, quanto mais subimos este valor, menos impacto, ou seja, menos dente de, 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 se vai ver. Tenemos aquí eh, parámetros de interacción que básicamente nunca toco. Mira, una de las cosas que sí que toco es uh, sobre el tema de, la, de los renders. Voy a quitar aquí progresivo. Es, algunas veces en los renders, nosotros estamos renderizando y al final el render se queda con unos pequeños puntitos blancos de que no sabemos cómo eliminar. Aquí en Color Manage, si habilitamos el subpixel sub clamp, esta opción suele... só eliminar estes pontos e podemos subir mais aqui, poner dois, inclusive você pode poner três, quatro. Então, se si tienes el problema com puntitos blancos ou negros, pode que tu solução esteja aqui no subpixel clamp. Então, sai que configurar. Lo demás de colores e tudo isso não lo toco, vale, porque trabajo com os colores que vêm por defecto uh, e o highlight burn também lo, lo deixo por aqui. Todo isso não toco nada desta de questão. Em tema de optimização. Isso uh, eh, el... no, normalmente não lo tocamos, mas ¿vale? por exemplo, se si eu tenho um render, sobretudo render urbano, onde há 30 tipos de iluminações diferentes, convém entrar aqui em en Adaptive Lights e pôr um valor mais alto. Por exemplo, se si eu tenho 30 luzes, pôr aqui um 30, porque isso vai fazer com que optimize as luzes para que as iluminações não se mezclem tanto e tarde muito em renderizar. Para que o programa pueda adaptar melhor as luzes, vale? Então, isso lo utilizamos só quando temos muitas luzes em escena. A ah, outra coisa que podemos habilitar aqui é es esta opção de conservar memórias, vale? Isso reduce quando habilitamos o número de memória utilizada, memória RAM. Mas hay que tener cuidado com isso porque pode fazer com que o render tarde mais tempo. Então, se si tienes problema de memória RAM, pode que eso, al habilitar isso te vai ajudar um pouquinho. Temos aqui os suítes, que é para habilitar, desabilitar, luzes, displacement, enfim, não tem muito sentido desabilitar isso. Mas enfim, por exemplo, se si eu tenho, estou configurando uma cena que tem quatro materiais com displacement. E não quero estar desabilitando um a um, pode vir aqui neste suíte e desabilitar, por exemplo, solo displacement. E já está. Ou se si tenho 40 luzes e quero desabilitar todas, venho aqui e desabilito. Vale? Ah, ok. Ou seja, ocultar as luzes, não desabilitar. Perfeito. Já está. O primeiro parâmetro, creio que não lhemos explicá-lo, passamos ao parâmetro de Global Illumination. Este vídeo se faz largo, porque É muita coisa. Em los parâmetros, normalmente tampouco to tocamos muito, pero tenemos aqui entre brute force e radiance map. Não utilizamos light cache como luz primária, senão que o utilizar brute force, ele que vem por efeito, E quando a máquina, quando nossa máquina está barra prestação e não não aguenta renderizar, ponemos em radiance map. Mas para todas as demás máquinas utilizamos brute force, vale? Aqui abaixo em Light Cache, vem a subdivisão de Light Cache em 800. Isso é es o es almacenamento. Em eh, primeiro lugar, aqui nas subdivisões determina: isso es é o primeiro lugar, ¿no? determina quanto se vai armazenar de informação sobre os rebotes de luzes. Aqui vem por 800, mas quando temos manchas em los LEDs, manchas, sim, sí, manchas, que são ser escuras, solemos aumentar para que haja mais rebotes de luzes e que eliminem estas manchas. Então, depende de como está o render, sobretudo para render interiores, às vezes convém subir este valor. Vale. Há outras opções por aqui, uh, para o H3, enfim, não vou entrar aqui nessas questões de light cache. Podemos habilitar as cáusticas, quando estamos fazendo sobretudo água de piscina, que podemos habilitar aqui. Tem Tenho vídeos explicando como funciona todo isso também. Vale? Já está, não? Então, Global Illumination seria isso. Há algumas opções avançadas por aqui. Também para o Ambiente Occlusion, que cada vez utilizamos menos. Vale? Mas você pode habilitar. Quando queremos marcar mais as sombras em las esquinas, habilitamos o eh, Ambiente Occlusion, mas aí que habilitar aqui as opções avançadas para que apareça. Também está o tema das cáusticas que. Que por norma, normalmente, mira, eso es importante también. Fue bueno ab, a, a abrir eso, ¿no? Cuando habilitamos las cáusticas, normalmente las cáusticas funcionan, por ejemplo, viene la luz sobre el agua y las cáusticas entran, por ejemplo, dentro de la piscina. Pero en la vida real, en el mundo real, las cáusticas también rebotan hacia afuera, hacia los muros. Entonces, si queremos eh, cáusticas rebotando hacia afuera, ¿no? Que son las eh, cáusticas de la reflexión, tenemos que, o reflectivas, tenemos que habilitar esta opción, ¿vale? Bem, vamos sair daqui. Isso aqui não no nos interessa tanto. Parâmetros avançados de câmera. Aqui, si se eres um fotógrafo ou entende um pouco de câmera, sabe que as câmeras se podem habilitar. Mira, por defeito, nós outros podemos controlar a exposição desde aqui, verdade? Nós controlamos, mira como se toca este parâmetro por aqui. Mas, de uma forma mais precisa, nós podemos controlar estes parâmetros de câmera para várias coisas. Primeiro, para dar mais exposição, pelo também para dar mais dinamismo lá imagem, para dar mais profundidade de campo. Isso é uma questão, por isso é avançado, porque aqui é que estudar um pouco de fotografia para entender esses parâmetros. Dentro do Master Hendessey que eu explico isso como funciona em lá prática. Temos, además de los parâmetros avançados de câmera, o camera clipping, que é para cortar, sim, sí, para cortar nossos nuestro, renders. Em algumas ocasiões, isso vai substituir o mesh clipper, mas de já hablaremos em outro momento. Também está o efeito de bucket, que nunca he utilizado, mas você pode utilizar aqui também. Eu prefiro utilizar qualquer tipo de efeito ou aplicar efeitos em pós produção com Photoshop. Mas aí estão os parâmetros também que você pode utilizar. O que mais temos aqui? O Volumetric environment que tenho vídeos também me meu canal, Madalena. É que tenho vídeo sobre todo, Tenho explicado no meu canal um vídeo sobre, pode buscar por assim ah, sí, por eh, volumetric environment e vas a encontrar um vídeo onde explico como funciona. Isso é es para criar o efeito atmosférico de nuestros renders, nebla, isso é es fog, não seria nebla, eh, criar outros efeitos de basicamente de nebla, Mas eh? em diferentes formas. E aqui é onde podemos controlar toda esta questão sobre contorno isso sim já não tenho vídeos sobre este contorno isso é para criar o efeito tipo uh, Tune, sim cartoon que é poner por exemplo em las esquinitas um color mais oscuro um color mais negro uh, e aqui as é donas você pode controlar é difícil dizer agora como dar o exemplo pero é, eu, eu não me acordo se tenho vídeos sobre isso no canal no é curso seguro que tenho e é para exatamente para criar um contorno alrededor de las de construções enfim de los de, de todo de toda la geometría é muito interessante é um efecto muy, muy bonito tenemos aquí por último o casi último el denoiser aquí es donde nosotros controlamos eh, seleccionamos pero aquí podemos nos, además de seleccionar por aquel denoiser no eh, podemos aquí controlar el tipo la la fuerza básicamente de denoiser que sería un más flojito un normal no que viene por defecto um un fuerte y además podemos controlar eh, de forma customizada, personalizada la que va a força que vai ter, por exemplo, o nosso denoiser. Nós podemos controlar aqui a força e o raio de influência que vai ter. E já está. Claro, ao aplicar isso, incluso em pós-produção, podemos atualizar os resultados. Uma vez que o render já está terminado. E para terminar, temos aqui as configurações que nos permitem fazer um ajuste, basicamente, uh, aqui em por exemplo, Esta ventana, por defecto, viene, el tema viene en, en negro, pero podemos ponerlo, yo qué sé, diferente, así, ¿no? Es feo, muy feo, pero en fin. De hecho, este color aquí es el color que se adapta, sería la, más o menos parecido con, con SketchUp, pero es muy feo. Yo prefiero utilizar el que viene por defecto. Y, y en fin, hay otros sistemas aquí de, para seleccionar, iluminación global, CUDA, no sé qué, pero yo dejo eso normalmente por defecto. assim como vem, vale? Confirmação de delete, que é isso? Es quando vou a, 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 a borrar um render aqui, não? Por exemplo, dou a criar eh, um clear. Mira, me aparece uma confirmação. Realmente queres eh, borrar isso? Então está habilitado. Se si eu elimino isso, quando dou a eliminar, pues não quero eliminar, vale? Pero se si al, al quitar isso, pues eh, não me aparece estas eh, notificações. E aqui também são as atualizações, não? Eu prefiro que esté. Porque assim sempre tenho o programa atualizado. Eh, por defeito, vocês han visto que vem. Por exemplo, aqui vem com as configurações em normal. Mas eu posso pôr em avançada, mira. Eh, no, ah, não é aqui, es É na configuração de materiales. Os materiais. Vamos a ver, a ver se si me abre. Aqui está. Mira. Por defeito, os materiais vêm assim. Eu pensei que era aí. É es que não me acordava já. Hace tanto que não entro. A ver. Aqui está. Los materiales por defecto vienen con este formato normal, pero hay una opción de poner las cuestiones avanzadas. Si habilito esta opción de bueno está en vamos a aplicar, ¿no? Y ahora sí los materiales, vamos allá, aparece en básico. Si aplico el avanzado, aplico hay que aplicar porque ese es el problema que no me aparecía antes. Mira, ya me aparece aquí las cuestiones avanzadas. Ahora vale, es lo que no me aparecía antes. Perfeito, então isso eu deixo normalmente em básico que é o que solemos utilizar. E aqui abaixo a la, la, la última de tudo, é para enviar nossas estadísticas secretas a eles, que nos está vigilando, controlando aqui tudo o que hacemos Se si não queres que te vigilen, aí que desabilitar esta opção. Então, gente, estas es basicamente as configurações do programa. As visto aí o que se pode fazer basicamente. Então vocês já sabem mais ou menos onde uh, estão cada uma das coisas. Mira. Te vou pedir uma coisa, deixa aí nos comentários deste vídeo eh, que até apareceu esta classe. Se és muito aburrida, muito técnica e se há que explicar algumas coisas mais, se queres que se profundice em algumas coisas mais, se aprendido alguma coisa com este vídeo, vale? E no próximo vídeo, mira, no próximo vídeo, eu vou mostrar a como criar imagens com inteligência artificial. Esse é um tema controverso. Vamos ver como a inteligência artificial está criando imagens e te vou mostrar como hacerlo, porque já estou fazendo e já estou provando, vale? Se si este vídeo te ajudado, dêra-me um me gusta e compartilhe este vídeo com quem tu conozcas e que lhe guste também lá renderização. Siga-me Instagram, vou deixar aqui meu Instagram aqui abaixo para que me sigas é eh, @robsonjacobsen e não te ouvidos apontar até o evento. O link está aqui na descrição do vídeo. Um grande abraço e nos vemos no próximo vídeo aqui no canal.